dali. Já estou ele. Yeah, malta, aquele amazing movie na casa. Nito, John Andrade, Carla. Hoje não estou a fazer novo vídeo. John Andrade, minha joia. Sala. Johnny. Cusa bruto. É para manche. Ok, meu novo trabalho já no mercado, ok? Mico Carla Lima e Nito Pro. Gosh. Cusa sabe. Um amazing movie. We make things happen. Ai, Jesus. Uou! Bom, agora... Hoje foi um bom dia.